galera, bem-vindos ao canal do Menos de Hora. Estamos aqui no meio da Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro. Tem uma balinha de esquerda e direita. É só escolher o lado. O mar tá bem pequeno, ondas de meio metrinho. O braço tá meio fraco. É, séries demoradas. Por enquanto tá liso, sem vento. E tô com uma pranchinha aqui, ó. Maroleira máxima, que é Egg Lego. 5,5. 32 litros. Vou tentar fazer uma brincadeira ali. Vamos ver se sai alguma coisa. Sempre dá pra se divertir, né? Melhor do que ficar parado. Agora, como eu escolher o lado? Eu acho que a direita tá mais em pé. Eu vou ver se eu pego mais direitinho e depois eu vou pra esquerda. Ó. Uhum. Aí, banco de areia rasinho. Dá pra entrar sem molhar o cabelo. Andando. Ou pode entrar pela vala também, remando. Bom, só se posicionar agora. Se divertir. Esse aqui é o marzinho perfeito para quem está aprendendo a surfar. Tem um banco de areia, uma vala de esquerda, outra vala de direita. Bem fácil de visualizar. Opa! A onda. Bem fácil de se posicionar, identificar onde que é a onda, para onde ela vai abrir. É uma onda relativamente devagar, lenta, um drop tranquilo. Fácil de se posicionar. Terceira onda, vamos ver, cara. Ó, identificou o banco de areia aqui, a vala pra direita, agora pegar a onda, ó, ela vem marcadinha. Ó. Não tem erro, identificou o banco de areia, a vala, se posicionou bem, você vai conseguir pegar a onda, já dropa no corte, pisa de forma correta na prancha, nem botando muito peso para trás, nem muito para frente, entendeu? Acha a linha da onda, você tem que procurar a linha da onda para poder gerar velocidade com mais facilidade, entendeu? Distribuir o peso do corpo sobre a prancha de forma correta. E curte o momento. A balinha. Olha lá. Okay.
Viu? Agora eu tava mal posicionado, fiquei muito pra dentro da onda. Demorou muito pra vir a onda, aí não tinha marcação nenhuma. Aí fiquei atrasado. Identificar onde você está, você pode fazer uma marcação pela areia, tá? Ou quando passa uma onda, né, deixa o rastro ali, a espuma branca, aí você consegue identificar. Se for uma onda pequena, a marcação da água branca vai ficar mais para baixo, então quando vier a seta, você sabe que tem que remar um pouco mais para fora, entendeu? Agora se for uma onda maior, você sabe que ali você está no lugar perfeito. São vários detalhezinhos que te ajudam a se posicionar para pegar uma onda boa. Galera, um pouquinho de onda que tinha, tá acabando. Pô, tá bem fraco o mar. Aproveitei para tentar passar umas dicas para vocês que estão aprendendo a surfar. Bom, de repente esse conteúdo de hoje não é relevante para você, mas pode ser muito útil para algum amigo seu. Então, se puder, compartilha esse vídeo com os seus amigos que estão aprendendo a surfar, que querem aprender a surfar. Espero que vocês tenham curtido o episódio de hoje. Espero que na próxima sessão tenha mais onda pra gente se divertir mais. Bom, valeu galera, muito obrigado a todos vocês e até o próximo episódio.